Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui ao canal, aqui no YouTube. Temos então aqui hoje o episódio número 28, se não me engano, 28 exatamente, de Assassin's Creed 4 Black Flag para a PS4. Eu sou o César Kobe e vamos então começar este belo episódio. Tínhamos ficado semana passada aqui na sincronização, eu vou então descer daqui, ver se faço aqui uma descida brutal. Opa! Vai saltar ou quê? Aí está ele. Mesmo feno. Ora então. Vou ali buscar um manuscrito. E depois vamos fazer mais uma sincronização aqui da zona. Ora. Zona restrita, hein? Está bem, na boa. Vai ser então assim. Este já foi. E o outro? Vai agora. Queres ver? Olha. Ah, sacana. Pronto. Não se foge. Os meus amigos piratas ajudaram. Bacana. Ora, vamos abrir então isto ao pontapé. Cá está mais um manuscrito. Está aqui um tesouro, algures. Mesmo aqui, pertinho de mim. Já estou a ouvi-lo. Estou a ouvi-lo, mas não estou a vê-lo. Está ali. Já te vi, malandro. Ah, não se pode passar por aqui. Muito bem. Cá está ele. A gente precisa de dinheiro. Ora, muito bem. Vamos aqui ao mapa. Vamos marcar aqui mais uma zona. Cá está. Que é para sabermos o que é que temos de fazer. Ora. Sprintar daqui para fora. Tem de ser. C'est la vie. Arranca, choné! Então, não sabes isso? Olha que caraças, se o homem trepa mais tudo, depois não consegue subir isto. 90 e tal metros. Ia, tu queres ver aquele ali em cima? A porta não abre, para não? Não, claro. Porque caraças que havia de abrir. Claro, também não dá para trepar. Claro que não. Bem, é mesmo ali. Como é que eu vou fazer isto? Por aqui que não vai ser. Vamos lá ver se eu consigo trepar para o outro lado. Isto tem de dar para um gajo subir para algum lado, não é? Ora. Cheira-me que... que a partir daqui consigo subir lá para cima ou não? Talvez não. Cobreca! Não. Também não. Boa. Opa. Muito bem. E agora? Jesus, como é que eu vou subir lá para cima? Será que tenho de trepar aqui? Não me parece. Cheira mais que tenho de ir por aqui. Pois é, parece-me mais que seja agora trepar esta árvore daqui para ali. Ou então não. Já temos mais longe. Ok, onde é que isto vai dar? Opa, onde é que tu vais? Trepa aqui, amigo. Oh, amigo, trepa lá aqui, se faz favor. Oi, oi, oi.
Estavas tão bem, pá. Foi de onde trepaste agora? Exatamente. Ah, quase. Mas cheira-me que é assim. Cheira-me que é assim. Dá-me aquela impressão que... Exatamente. Opa. Não, tem que ser para o lado. Ok, sim. Se calhar tenho que continuar, né? Olha, está aqui um gajo. Deixa eu ver se seja mal. Yeah. Por acaso até é mal, deixa eu marcá-lo. Está marcado. Agora é sim. Foi na boa. Ok. Será que isto abre? Não? Jesus, isto não abre. Bem, se isto não abre, temos de fazer então assim. Opa! Exatamente. Tau! Custou, mas foi. Vamos fazer a nossa sincronização aqui da área. Espetálico. Brutalíssimo. Está feita a sincronização. 6 de 7. Ora, muito bem. Vamos já aqui marcar o caminho para a próxima sincronização. Aqui também é um manuscrito. Vamos talvez tentar o manuscrito. Muito bem. Antes de seguir para Bing, deixa-me só ver onde está o manuscrito. É pá, está um bocadinho. Ora, tenho de virar à esquerda. É de um dos outros lados do estaminé. Ora, aqui dá para ver qualquer coisa. Cá está. Um tesourinho. Não deprimente, mas parece saquear. Vamos continuar. Já vejo ali a indicação do manuscrito. Opa! Que tal alguns para aqui? Ou então não. Se calhar está cá para baixo. Não, aqui embaixo não está. Deve estar dentro de uma sala qualquer. Ora, um canário. Ok, estou meio perdido, acontece aos melhores. Não me digas que o manuscrito está ali em baixo. Não me digas isso. Porque dá-me a mesma impressão que está. Vamos tentar então um salto brutal para a água. Ou então não. Parecia água com um caneco. Salto para a morte. Isto não pode ser assim, pá. Que pulo. Bem, vamos ver então
Sincronização está feita, o manuscrito está aqui. Vou talvez apanhar o manuscrito e depois vou seguir para Bingo. Ora, continuemos aqui em plena ação. Calma, chaval. Pronto, tranquilo, não se passou nada. Vamos aqui por baixo. Finex. Pela praia. Está a ficar de noite. Impecável. Ah, pera, mano. O gajo está lá em cima. Jesus, eu desci demais agora desta vez. Esta vez desci demais. É meio termo. Ou não? Ah, não, é por aqui mesmo. Tu foste? Tu vais? E. Manuscrito, com licença. Abre-te, César. Quatro segredos, cá está. Vamos então agora acelerar o passo para chegarmos. Ainda neste episódio, há outro ponto de sincronização. Estamos um bocadinho longe, nós precisamos de ver a ilha inteira. Estamos a 260 e tal metros do ponto de sincronização. Acelerar aqui o passo. Boa! Oi! Estás bem? Estás a ir bem, olha-te, estás a ir bem. Um bocadinho atrofiado, mas estás a ir bem. Boa. Isso aqui por cima dos telhados é uma Spider-Man. Ixi, que é isto, velho? Isso é muito jogo. É, pá, o homem da. Ih, por cima deles e tudo. Ora, o ponto está ali. Não percebi bem onde é que é. Ah, é este mastro tombado. Vamos lá então. Exato. Pronto. É aqui. Oh, calma, calma, calma. Isso. Trepa, não custa nada. Aos poucos e poucos. Vais lá. Tu consegues. Estás quase lá. Bora, amigo. Estamos lá. Exatamente. Já saí dali o falcãozito. E agora sim, vamos sincronizar-nos aqui com a zona. Espetáculo. Maravilhoso. Pronto. Temos então as sete sincronizações aqui de Nassau. E vamos procurar algo para fazermos. Ora, aqui estão tesouros. Chão de tesourinho de pimenta. O que será isto? Fragmentos de ânimos, ok. Tudo bem. Tudo bem. Tudo tranquilo. Está aqui mais um manuscrito que eu não tinha visto. Ora. E penso que seja só de manuscritos. Exatamente. Vamos apanhar aquele manuscrito e vamos ficar por aqui no episódio. Salta para a água, dá aí um mergulho. Espetáculo. Vamos então à outra ponta da ilha antes de anoitecer. Sempre a acelerar o passo. Ora, aí está. Olha, vou parar aqui a meio só para apanhar aqui este tesourinho que está mesmo por baixo de mim, penso eu. Oi, oi. Isto
está mesmo muito escuro, mas está aqui, olha. Aí está ele. Brutal. O que era aquilo? Era apenas uma fogueira. Vamos lá. Correr para a outra ponta da ilha. Não estamos muito longe. Oi. Desvia-te. Está ali a mulher a discutir. A trem, pá! Estes gajos não veem que eu vou correr. Ora, estamos mesmo. Uou, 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 uou. É por aqui. Exatamente. Foi por pouco. Ora, deve ser aqui em baixo. Está um. Vamos já, campeão. Ai. E já foi também. Inchanchi Bianchi. Cá está. Descobrimos então os 5 seguros. Os 5 seguros. 5 tesouros aqui da ilha de Nassau. Vamos ficar por aqui então para o episódio de hoje. Pessoal, espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito, não se esqueçam. Também de subscrever aqui o canal no YouTube. Basta fazerem /CCKobe no site do YouTube. Ou então procurar mesmo o canal por CCKobe. Peço-vos também que deixem os vossos comentários e sugestões para próximos vídeos. Não se esqueçam também de me procurar no Facebook e no Twitter. Basta procurar também CCKobe. Terei todo o prazer em conversar com vocês. De resto é tudo. Para a semana teremos então mais um belo episódio de Assassin's Creed 4. Vamos ficar por aqui. Até para a semana. Jump, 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 jump